Você precisa casar, é legítimo seguimento. Porém precisa pagar os custos do casamento. Pra ver se ninguém reclama, tem que comprar uma cama, colcha boa e travesseiro, traçado ribuliço. E para você fazer isso, como faz sem ter dinheiro? Para casar quem se apruma, um padre que eu tenho em prazo, ele vai e eu me caso, e a sacola a gente arruma. Bota dentro, faz arruma, e depois que se acostuma, faz depressa um travesseiro. Eu arranjo um papelão, a gente deita no chão, e eu namoro sem dinheiro. Veja se você se sai, eu quero lhe perguntar. Pra tranquilo namorar, para um motel você vai. Porém lá a sua amante quer ser bastante importante e bebe um bife caseiro. De bebida um coquetel, e para sair do motel, que faz sem ter dinheiro? Depois que eu me ajeitar junto da minha senhora, no momento de ir embora eu começo a reclamar. De um problema na frente, de dor de ouvido e de dente, de um beliscão no traseiro, de uma dor no mucumbu, a mulher chama o SAMU e eu saio sem ter dinheiro. Rapaz, é bom. É bom. Gostei? Pronto. Como é que você ia se sair dessa enrolada, bem? Tô dizendo a você que eu sou acostumado a passar sem dinheiro. Você fez um... É bom.
Você fez um trampolim terrível. Olha, tem um mote aqui do rapaz que tá aí na plateia, que não é do padre não, por favor. Olha o mote.